A emoção do paraquedismo e aventura é vivida pela reportagem do Band Vale Esportes. Olá, boa tarde. Voar como um passarinho. O paraquedismo, apesar de ser um esporte de risco, tem muita emoção. No último domingo, em Ubatuba, eu fui mostrar um pouco da arte e da habilidade dos praticantes. E acabei seduzida pelo esporte, como vocês vão ver agora. Emoção. Adrenalina. Esse outro casal, Marli e Cláudio, não resistiu à curiosidade. Que ontem fui na brincadeira com meu marido, que delícia, pessoal, cair de paraquedas, né? E aí, realmente, ele, do nada, queria saltar, do jeito. Na verdade, foi ideia dela. Ela me levou até a menina lá que faz a inscrição. E na hora, acabou me empurrando também, né? Aterrissagem brusca, curada pelo abraço. É mil vezes melhor do que eu imaginava. Eu não imaginava, fosse tão gostoso assim. Vê se você vai, né? Que vale a pena, viu? Pode dizer que tudo começou no bug da Independência, né? É, em alguns casos as pessoas esperam, por exemplo, tocar o alarme, né, para tomar uma atitude. É, existem os alarmes que a gente pode dizer que são os mais críticos, né, aquele que toca quando está pegando fogo, e tem aquele outro que é o da manutenção preventiva. Eu acho que o alarme que tocou para a gente foi da manutenção preventiva. Foi perguntar, né? Aí eu falei, mas a gente pode saltar e tal? Ela deu uma olhada, mandou eu subir na balancinha, se pesar. Aí ela foi perguntar lá pros camaradas que faziam o salto duplo. Os caras, assim, é que ela chegava assim, comentava, né? Aí os caras davam uma olhadinha assim de lado, né? Meio disfarçado, né? Tinha uns que... Os fofinhos. É, segurava assim na cabeça, fazia um movimentinho assim. E foi que, pô, eu falei, eu quero fazer o curso. É, mas para você vai precisar do equipamento lá, falaram na época. Sei lá, especial, né? 600, 700 pés, nem sei que tamanho que era. Nós almoçamos ruim, mas já jantamos bem. Já jantamos dentro do regime, fizemos uma limpeza na dispensa, né? Deu uma rapada em tudo. E a partir daí, a gente ficou aí afastado da turma do paraquedismo uns 3 meses, né? E a mudança foi tão radical, porque além de hábito alimentar, a gente mudou hábitos de vida, né? Começou a caminhar, começou a praticar atividades aeróbicas, depois frequentamos academia, né? Comecei a fazer treinamento de corrida, ela também, enfim, a gente mudou bastante coisa, natação, né? Hoje eu participo de algumas provas, né, de pedestrianismo, né, também. A gente está se preparando para uma maratona. Nós queremos fazer a maratona de Nova York, né? Provavelmente a gente faça de Lisboa agora em março, né?
melodia. Que melodia. Me vais também ter companhia, gosto de andar, sentir maresia. Que melodia. Andar por aí, enxergar longe, até o horizonte. Um belo dia, que belo dia, um belo dia, que belo dia, um belo dia.